Eu vou gravar aqui um segundo vídeo sobre bioflocos, tá? A gente está em um dos nossos clientes aqui de Guamaré. Se o áudio estiver pegando um pouco de ruído, é porque aqui venta demais, tá, gente? Venta muito, muito, muito. Tá até saindo um pouco tremida a gravação, porque atrapalha o vento, balança o celular. Então é o seguinte, hoje eu vou falar um pouquinho do manejo, tá? Que, igual eu estava explicando para vocês no outro vídeo, 90% do sistema de bioflocos é manejo. Por que, Rafael? Por que é manejo? É manejo por conta do seguinte, num sistema de biofiltragem, basicamente o equipamento, né, o biofiltro, que vai fazer a parte da limpeza, que ele vai fazer a parte de controle de qualidade de água, você não tem tanto segredo assim, tá bom? Na parte do bioflocos, como a gente tem que fazer a alimentação das bactérias, regular a relação carbono-nitrogênio, igual eu expliquei no vídeo 1, você tem que ter cuidado, né? Você tem o fator humano, o fator ser humano, cuidando desses cálculos, cuidando desse controle das medições de melaço que você vai colocar, de açúcar que você vai colocar, e basicamente o sisteminha ele funciona dessa forma, igual vocês estão vendo. Nós temos oxigenação, para vocês terem noção, a oxigenação é de fundo. Aqui nós temos cerca de 92 pontos de oxigenação para um tanque aí de 230 mil litros, tá? Dá 236 mil litros. Bem, então o que que acontece? Quando você tem o bioflocos, é muito importante vocês terem uma consultoria, principalmente para vocês saberem o quanto dá de ração, porque a gente tem uma média dos nossos clientes, tá? De fornecimento de ração. Não existe uma tabela de arraçoamento, mas a gente tem uma tabela própria, tá? Não científica, né? Uma tabela prática que a gente fala, de ração, que o nosso consultor, o Ítalo, né? Que faz as consultorias aqui no Nordeste pra gente, ele controla esse fornecimento de ração junto com vocês, certo? Outra coisa importante, vocês precisam fazer a biometria, tá? A biometria é bom fazer a cada 14 dias, ou para você que gosta de um controle mais específico, fazer algo semanal. Ah, Rafael, mas como que faz essa biometria, né? Que vai ser o foco do vídeo de hoje. A biometria, gente, a gente faz através disso aqui, ó. Eu vou virar a câmera, vou cortar e virar a câmera para vocês, tá? Ó, gente, a biometria, como que ela é feita. Ó, vocês estão vendo as larvas? Então, aí a gente pega esses camarões, faz a pesagem, tira uma média populacional, né? Quando a gente presta consultoria, a gente faz todo esse serviço. E através dessas bandejas, a gente vê se o camarão tá comendo bem, né? Se ele tá fazendo a equidíase, né? Se ele tá fazendo a troca, né? A muda. Então a gente faz esse controle. A câmera não consegue pegar tão bem. Só que aqui na ponta do meu dedo, ó, tem uma muda. Certo? Que é uma casca de camarão. Então, o sistema de bioflocos é isso. Olha, pessoal, camarão do Kennedy. Projeto do Kennedy aqui de Guamaré. 14 dias. Vocês veem o camarãozinho bem saudável. Trato intestinal preenchido. Com a
carapaça bem formada, manãozinho padrão. Que dentinho. Ah, é verdade, já vou fazer. Ó pessoal, a gente iniciando a biometria aqui no projeto do Kennedy. Tá ruim pegar as coisas, né? Quer ajuda aí, Rito? Não, não. Eu ia falar um palavrão agora. Pode falar, tira o áudio depois. Eu ia esquecer. Demora de novo dele. Né? Tem que cortar mesmo, se for botar na internet esses palavrão, porque senão. O outro, o outro, o outro! Um outro ainda. Pegaram? Cadê? Olha aí, ó. Tá aí, pequenininho. Isso aqui? Isso aqui. Isso mesmo? Leva. Dedo fino, se fosse eu. Baixa esse outro Hellboy. Ô filme ruim, mano. Aí, aí. Você achou novo, o Marlon? Assistindo. Horrível filme, mano. 5, é? Não, até dá uma grana. Tá pra nem pesando. Tá não. Pra quebrar essa balança. Tá pesando não. Agora deu certo, gente. A balancinha tava com defeito, mas agora já. Caiu no chão? Foi. Quantos tem? Sete? Um, dois, quatro, seis, sete. Zero, tá 0.9, olha. 0.8. 0.8. Quantos? 9. Da... 0.1. Com quantos camarão? 7. Sete camarão? 2, 4, 5, 6, 7. E o camarãozinho com 14 dias? Diminuiu 3 dias. É 17, né? Hoje? Não, é 18. Não, não. Viu, gente? Eu tô todo sujo, tô, como vocês já sabem, né, vocês que seguem a gente, eu sou zootecnista, né, e a gente tá sempre na prática aí. Temos mais de 600 projetos, a gente tem toda essa experiência, mas, igual eu falei, eu demorei mais de um mês para postar esse vídeo aqui, porque eu tô pegando uma obra e hoje eu tô prestando uma consultoria junto com o nosso consultor, certo? Então, resumindo o vídeo de hoje. É muito, muito importante vocês fazerem a biometria através desse controle por bandejas, certo? E ter o nosso acompanhamento aí para vocês saberem quantidade de ração, quantidade de produtos para a gente fornecer, colocar na água, fazer esse controle, entendeu? Então é isso aí, se vocês precisarem, dá um toque para a gente que a gente está disponível, tá bom, gente? Obrigado.